Não trabalho no meu nível. Júlio, eu trabalho no meu nível? Vamos ver se eu sou capaz. Eu não sei se consigo me rebaixar tanto. Ah. Thiago! Caraca. Liga aí, Thiago, liga aí! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Rancho SV. Hoje o trabalho é cobertura da lenha. Ah, bonito isso. Tá bom, tem bastante mangueira. Bom, pessoal, a gente vai fazer a cobertura aqui. O rapaz vai começar a colocar os palanques. Só que a gente não precisa dessa altura toda. A ideia não era fazer algo alto para a gente poder não tampar a visão aqui do lado do campo, né? Da oficina e tal. Então o telhado vai passar praticamente rente aqui, ó. Só que uma inclinaçãozinha para cair para o lado lá, né? Não, não. Sim. Para quê, cara? Para não bater a cabeça na hora de tirar a lenha. É verdade? Ah, não. Vocês estão com essa agora. Ué, mas é o que a gente tinha conversado, pô. Que conversado, mano? Ah, aqui, ó. Pega o do menor e coloca para cá. Caimento. Mas você queria fazer o caimento ao contrário? Não, mais baixo, pô. Aqui, ó. Pra mim é diferente, na verdade. Sou bem, não, tá assim, a ideia era não passar do nível da rua. Por isso que o monte ficou desse tamanho. Entendi. O monte tá no nível da rua. Então, agora o telhado fica daqui. É um caimentinho de nada, assim, ó. Acho que a gente vai encerrar essa série aqui. Essa discordância vai acabar com tudo que nós construímos. A gente volta com a gente concordar. É verdade. É. Fim do episódio, fim do canal. Vambora. Acho que fica bom, né? Sim. É isso? É. Olha o lápis cair e agora saindo. Você sabe por que isso acontece, né? Terra é plana. Não começa com isso de novo, cara. Cara. Faz tempo que esses caras não aparecem no nosso canal. Tá, então? Eles sumiram, então a gente pode falar pra quem tá aqui. Ó, avisa o Thiago que tá pronto. Não. Thiago, faz rápido antes que a terra gira, pô. Porque aí vai mudar o plano. E... pera. Vai. Por cima. Pensa no bug que dá na nossa cabeça. Não sei se na câmera dá pra ver. É, vai aparecer uma panorâmica pra vocês aí de mais longe. Mas, ó, pra gente tá assim, ó, bugando geral. Porque a gente tirou o nível. E olha o tamanho que tá esse palanque aqui e o primeiro lá. Só que acontece, tá tudo nivelado. Mas o terreno sobe pra lá, a rua desce pra cá e, cara, dá uma confusão no cérebro, sério. Mas, olhando assim, de repente, tipo, tá falando pro Júlio, daqui assim eu consigo enxergar o nível. E olhando por cima também. Mas se você ficar lateralizado, buga total. É, daqui tá bem visível que tá tudo alinhadinho. É, né? Agora se você vem daqui, ó. Fica chapado. Vamos ver. É referencial daí. Você fica chapado pra ver. É. Complicado, mas olha só. Ó. Fica estranho pra caramba.
O que acontece? O monte da lenha tá menor aqui. Mas acontece, o tronco daqui é muito maior, o de lá é menor. Tá, assim, ó, várias variáveis. Referências estranhas. No fim das contas vai ficar certo, porque o telhado vai estar nivelado. É, confie na mangueira. Que foi, Thiago? Tá tudo bem? Nada. O sintoma de quinta série tá batendo aí? Ah, tá de boa. Ah, então tá bom. Eu entendi tá. O que tu quis dizer. Que bom, que bom. Tá certo aqui então. 12,5? Aí, mas aqui é onde... Isso. Aí. Bem secado. Ui! Machucou? Uhum. Meu Deus, como você fez isso? Nem eu sei. O cara enfiou o martelo no queixo, cara. Pegou aqui, em vídeo aqui. Quebrou um dentinho, hein? Que loucura! Ó, véio, aqui, ó. E a volta automática, tá ligado? Eu vou aqui e vem aqui. Que loucura. Cara, não tá entrando, né? Tá. Tá? É, só pra afirmar. Tá. Explica por que você tá colocando isso, uma vez que você recuperar seu maxilar. Tá bom. É isso? Posso? O Júlio mandou eu explicar por que eu tô colocando isso. É, porque o Anderson mandou. Então, pera aí, Anderson, por que que a gente tá colocando isso? Porque o Thiago concordou. Porque o Thiago teve uma ideia. Tá, deixa eu explicar. O Júlio vai falar pra vocês. Então, basicamente... Oh, é pra firmar o centro, gente, porque não vai aguentar essa madeira aqui. Então. É tipo uma escora. É mais ou menos uma escorinha. Aí lá atrás a gente vai fazer também e vai fazer um... Um X no seu coração. Ótimo. Thank you.
dia, novo sol na cara e um novo calor tá esperando a gente. Mas vamos lá. Pessoal, até ontem a gente conseguiu fazer o que tá aqui, ó. Tá? A gente colocou um sarrafo aqui no meio, né? Uma costaneira. Porque esse vão tá com 3 metros e é o que acontece. Tá? Não isso aqui, claro. A gente botou para fazer esse apoio, tá? Para não quebrar com o peso da telha, com o tempo, enfim. A gente colocou isso aqui para fazer esse apoio, só que falta isso aqui, ó. Eu tenho que fazer um reforço. Então a ideia agora é a gente começar a fazer umas mãos francesas. Que vai vir daqui, ó. Lá no meio, tá? Ó, quer mostrar, Júlio? Ó. O que acontece? Vai escorar lá, né? Então vai... Deixa eu ir pro lado de lá. Ó, já para de balançamento, só que mais no meio. E a outra aqui no meio dessa da frente. E a gente vai repetir isso até lá para dar essa reforçada e aí colocar a telha e tá zero bala a nossa cobertura de lenha. Criadora de jararaca e aranhas armadeiras. Ah, legal. Deu jeito aqui. Beleza? Viu? Maravilha. Esse aqui tu disse? Aqui. O mesmo tanto da frente? Acho que tanto tem, ó. Você tá treinando, hein? O lápis também? Uhum. A gente vai deixar um beiradinho aqui e aqui pra água não bater nessa madeira que ela não é tratada, não, enfim, não é uma madeira boa, né? 15 então? Marca. Thiago, o que tu acha? Cerramos duas. Botamos lá e passamos uma linha. Tá. Pra gente não errar. Vou deixar bem alinhadinho já, Julião, pra gente poder serrar tudo igual.
Mais uma jornada. Caraca, nós temos agora uma super estocagem de lenha no rancho. Como é bom ser visto que é rapidinho do começo ao fim. Não foi demorado. Não, é só o que rebenta o cara, é sol forte. Cara, parece que o Caquinho e Antônio Carlos tem dois sol pra cada pessoa. Exato. É muito quente. Não, e tá ardidaço. A gente, né? Tá passando noite de entre 12, 14 e chega de dia, chega a 32, 30. É. Mas o mais legal é que, além da utilidade óbvia, né, de guardar lenha, começa a compor um cenário, né? Ficou bonito. Começa a ficar bonito aqui o campo, né? É, eu tava falando pro Júlio, esse volume dá essa impressão de lugar que tem muita coisa funcionando, sabe? É. Tem oficina ali, tem contêiner, tem plantação, agora tem estoque de lenha. Tem um monte de morão ali, significando que a gente tem trabalho pra fazer. Sim. É. E por aí vai. A gente só tem que terminar essa oficina aqui e daí... Ela é o nosso, é o maior calo no nosso pé, né? É o que tá deixando bagunçado. É, porque uma vez que a oficina for terminada, a gente tira todos os móveis ali da varandona, coloca todas as ferramentas que estão no container na oficina. Tira o container, bota ele lá pra cima. Aí a gente já pode fazer a horta aqui. Putz, aí vai ficar top, hein, cara? É, porque daí, aquela coisa, sempre que a gente tira um negócio do lugar, abre duas, três frentes de serviço. O container indo pra lá, a gente vai dar aquela faxina, deixar ele pronto pelo que ele foi feito. Isso. Pra dormir, pra cozinhar dentro, pra ser uma casa. Aí aqui esse espaço, como a gente já falou, né? Abre para nós fazer nossas plantações das folhosas. Né? Ontem ainda, na gravação aqui do começo aqui do telhado, veio o cara da serraria, veio fazer a medição da porta, já fazer uma porta de ferro reforçada, já encomendamos a janela, então assim... Grade na janela. É. Grade também. Tá indo, cara, tá avançando, vai ter muita coisa legal para acontecer, e o mais legal é que eu acho que a gente bate a nossa meta. Até final do ano, o campo, eu não vou dizer que ele tá finalizado, né? Mas ele vai estar bem avançado. A gente vai estar com a fazendinha rodando já. Não, né? É igual você falou no episódio passado, cara, vai ser um resumo muito foda. Vai. Isso aqui era só um pedaço de terra cheio de tronco de eucalipto, cara. De mato. É, então... Tomado no mato. Vocês lembram quando a gente passou pela da cocheira lá? Era um trilhinho só? Hoje tem uma estrada, um lugar de sombra ali embaixo, tão verdade. Legal. Ó, só pra dar trabalho pra mim na edição, vamos voltar no tempo agora e ver a primeira cena que apareceu no ano deste campo. Nossa. Como você pode ver, as coisas mudaram, né? As coisas estão bem diferentes, né? Isso. E estamos acelerados, cara. Estamos muito animado. Porque eu tô louco para ver se a gente vai comer esse milho. Tô louco para plantar. Tem coisa para plantar, né? Ah, inclusive. Próximo episódio, né? É. Tá aí. Próximo episódio pode falar? Pode falar. Pernoite? Cadê o pernoite? Ai, meu Deus. Com pernoite. Cadê o pernoite? Ah, então a gente planta e dorme? Isso. Pode ser? Eu gosto. Nós vamos fazer o pernoite com a mandioca plantada. Enterrada. Isso. Tá bom. A gente vai plantar mandioca. Depois dessa, eu espero que vocês estejam animados. Macaxeira, a gente vai. Aipim. Depois de plantar mandioca, a gente dorme. Então vai ser um episódio bem interessante, pelo visto. Inclusive, a gente tem também uma mandioca preta ali que é pra fazer chips. Exato. E pra quem não sabe, aipim ou macaxeira, tá? Sinônimos. É. Depende do seu lugar aí, o aipim é a macaxeira, né? É isso aí. Nos vemos no próximo episódio. Oh! Yeah!